processi di vinificazione e la macerazione, viene messo il vino per limpidirsi, per decantazione, in quei contenitori d'acciaio inox che avete visto nella stanza successiva. Então, essa daqui é a parte do afinamento, mas o vinho, antes de chegar aqui, ele é colocado para decantar, para ficar mais limpo, digamos assim, naquele outro quarto que nós vimos, naquele outro galpão ali, onde tem os tanques de inox que são para armazenamento e estocagem. Solo in acciaio, vengono imbottigliati direttamente in bottiglia, quindi non fanno affinamento in legno. Invece per i vini che fanno affinamento in legno, il secondo passaggio è l'inserimento in questi grandi contenitori chiamati botti di Rovere di Slavonia. Então, para os vinhos tintos que não precisam de afinamento, a produção que não é, portanto, de Nebbiolo da Barolo, após essa passagem no inox, essa decantação, essa primeiro afinamento inox, eles são engarrafados e já postos no comércio. Já os vinhos que precisam passar por um afinamento maior já entram nessa sala, aonde o vinho é posto em afinamento nesses barris grandes de Carvalho di Slavonia. Come potete vedere sono botti grandi, quindi noi produciamo un Barolo tradizionale. Non è affinato in barrique, non è affinato in contenitori piccoli, ma in grandi contenitori di legno, quindi l'affinamento è molto lento, c'è poco rilascio di gusto e profumo di legno e in particolare il Rovere di Slavonia è un rovere molto elegante che lascia veramente poco sentore nei vini. Então, o sentido de trabalhar com um barril grande, a bota grande no caso, como nós podemos ver aqui, é que a bota de Slavonia, além de ser uma prática tradicional da região do Barolo, uma prática de barolista tradicional, tradicionalista, digamos assim, também tem a peculiaridade que o Carvalho de Slavonia, ele não interfere no aroma e no gosto do vinho, ele é totalmente neutro, é um carvalho muito fino e ele basicamente a função dele é apenas fazer a microoxigenação, portanto, a polimerização dos taninos, que acontece de forma bastante lenta, sem interferência de aromas e sabores da madeira com o vinho. La nostra filosofia è proprio questa, perché noi produciamo 9 tipologie di Barolo per annata. A nossa filosofia é exatamente essa, porque nós produzimos aqui 9 tipos de Barolo todo ano, toda safra. Quindi vogliamo lasciare spazio al terroir di ogni vigneto e quindi prediligiamo proprio l'affinamento tradizionale per questo motivo. Como nós pretendemos valorizar as características do vinho de cada vinhedo específico e, portanto, que permaneçam essas diferenças, que sejam perceptíveis e claras diferenças de um vinhedo para o outro, nós precisamos ter uma madeira, um barril de madeira que não interfira nesse gosto e nesse sabor. Por isso, nossa preferência para o barril grande. Um barril desse pode durar de 30 a 40 anos. O afinamento cada vez é de entre 2 a 3 anos de passagem em madeira. Faz uma raspagem nele por dentro, não? Fanno la Não, pulizia dentro. não, não, não. E o que é aquilo em cima que ele respira ali? Il colmatore? E questo serve per vedere il livello del vino all'interno della botte e soprattutto quando c'è il calo d'affinamento oppure quando cambia la temperatura, che il volume dei liquidi ovviamente cambia, si deve ramboccare con poco vino dell'annata. Então, esse plástico que tem em cima do barril serve praticamente para regular o nível dentro do barril, porque vocês sabem que isso vai perdendo, vai consumindo. Então, precisa sempre estar cheio, não pode deixar espaço para o oxigênio. Daí, por isso que tem esse instrumento. Passa mezzo litro, un bicchiere per tenere sempre la botte piena, perché è importante avere sempre la botte piena, che non ci siano bolle d'ossigeno perché creano malattie e contaminazione all'interno della botte. È fondamentale che il barile sempre esteja cheio, a botte sempre esteja cheia, mesmo che sia un copo, un litro, meio litro che si tenha lì nesse strumento, perché deixando o barril um pouco vazio, pode-se criar bolha de ar que pode dar início à contaminação, pode dar início à oxidação indesejada. Ora andremo a 12 metri sottoterra. E quanti litri cabe? Quanti litri? Allora, questi sono da 70 ettolitri, quindi 7.000 litri. Tem os de 7.000 litros. Agora Dopo vamos. andremo a vedere quelli da 100 e anche quelli da 120 ettolitri, Vamos quindi descer 12.000 agora embaixo onde tem os maiores. Para a levedura que usa para os crus, será acionada?
i lieviti che usate. I lieviti selezionati. Le verdure selezionate. L'inox, come che faceva fermentazione e macerazione? Prima del Linux, di usare il Linux, dov'è che facevate le fermentazioni, macerazioni, come eccetera? Tutti i vecchi produttori in contenitori verticali di legno. Anticamente erano botti di legno, botti di cavallo. E un tempo, anni fa, tutti verticali come questo, e con anche raspi verdi all'interno, perché non c'era macchina per togliere. Con piedi per pigiatura e poi con lungo bastone per fare macerazione con bucce, semi, raspi, come la tipica capello sommerso nasce anche da questi momenti del passato. Então, antigamente si fazia molto, quando non si tinha un macchinario, non si tinha a disingassadeira, eccetera, si colocava a uva intera dentro do tonel, assim, e si utilizzava, era pisada a pé, e si utilizzava um bastão, um pau para fazer, digamos assim, a movimentação do chapéu submerso, que é por isso que tem uma tradição muito comum nessa região, uma tradição antiga. Por favor, a produção por hectare. 70 quintali, 40. 7 toneladas por hectare em média. Para o Nebbiolo da Barolo. Para o Nebbiolo da Barolo. Para altri vini, 100 quintali. Para os outros, 10 toneladas. E o rendimento por planta? Rendimento per pianta? Medio. Perché noi facciamo la media di radatura, non troppo, poco, neanche troppo, medio, media di radatura, cioè tagliare i grappoli quando stanno per maturare, quando sono ancora verdi, per dimezzare o per riducere comunque la produzione per pianta. Quindi se c'è meno c'è più qualità. Então aqui tem uma prática muito comum no Barolo, que é cortar uma parte do cacho para que possa permanecer mais qualidade na parte do cacho que fica. Eles fazem uma degradação média ao longo da maturação da planta para poder aumentar a qualidade, permanecer a qualidade. Porque se si toglie troppo, si lasciano pochi grappoli sulla pianta, questi maturano velocemente, ma non maturano i semi, non maturano i raspi e quindi sono ancora verdi, c'è più tannino erbaceo. O sentido de fazer uma degradação média e não mais acentuada para diminuir a quantidade de fruta na planta é para evitar que, se tivesse pouca quantidade de fruta ou cachos pequenos, haveria uma superalimentação, uma facilidade mais rápida de alcançar a maturação alcoólica, portanto, a maturação dos açúcares, mas isso não seria acompanhado pela maturação fenólica a contento, por isso que tem que ser uma situação meio termo, para poder atingir a maturação fenólica juntamente com a maturação alcoólica e ter um vinho que seja maduro de álcool, mas maduro também os taninos, que não sejam verdes, portanto seja um vinho futuramente macio e agradável. Minhas duas últimas perguntas. A idade média dos vinhedos, principalmente dos Barolos Cruz, e qual é o trato que é dado a... L'età media delle piante e il tipo di trattamento che fate? Allora, noi facciamo poltiglia bordolese, che è rame calce, quindi facciamo trattamenti naturali. Non abbiamo scritto biologico, però noi facciamo tutto per biologico. E facciamo, mi ha chiesto come coltivazione, poi facciamo anche il sovescio, piantiamo con semi di senape o altri graminacee, e negli interfilari per non utilizzare i concimi, perché questa piantagione produce sostanza organica, azoto e altre sostanze nel terreno utili alla pianta, quindi non usiamo concimi chimici ma solo per trattamento questo rame e calce come per biologico. Nós utilizamos calda bordalesa, fazemos um tratamento praticamente próximo ao tratamento orgânico, embora não sejamos certificados. Trabalhamos com a técnica do sovecho, que basicamente é virar a terra e deixar outras gramináceas, outras ervas, que para, digamos assim, para alimentar os predadores naturais das pragas e, portanto, manter baixo a necessidade de fazer intervenção no vinhedo, mas não utilizamos nenhum tipo de defensiva agrícola de síntese. E l'età dei vigneti sono attualmente l'età delle piante è dai 30 ai 60 anni. L'età media delle piante è tra 30 e 60 anni. Ogni anno però si cambia qualche pianta all'interno
del vigneto. Claramente que a rotatividade, cada ano tem uma troca de plantas, etc., no vigneto. Ok. Ora andiamo 12 metri sottoterra per vedere la stanza più grande dell'affinamento. Vamos descer agora 12 metros abaixo da terra para ver a sala maior onde tem o afinamento.